O seu FIES está te cobrando juros? Você sabia que isso é proibido? Os contratos assinados a partir de dezembro de 2017 devem ter juros zero. Isso mesmo, se o seu contrato foi assinado depois de 2018, você pode ter direito a receber todo esse valor de volta. E isso não é achismo. A Lei 13.530 de 2017 garante a você esse benefício. Por isso, a análise correta do seu contrato é essencial para saber o que realmente você tem direito. Ficou com alguma dúvida? Pode mandar sua pergunta no direct que te explico o que a lei diz sobre isso.